banho de água salgada com cu sujo de areia. Você também acha um cara de quê, palhaço? Responde não. Salve, salve, rapaziada. Fala pra mim como é que você tá, mano. Você tá bem? Se você não esteja, eu recomendo que você passe a ficar. Encosta essa bundinha aí em algum lugar, porque tá começando mais um vídeo aqui no canal. Sabe uma parada que é complicado, que acontece sempre comigo? Ninguém me leva a sério. Agora eu tô falando sério que ninguém me leva a sério. Mas você acha que eu tô brincando? Porque ninguém me leva a sério, mano. Mano, eu sempre fui assim, eu sempre zoei com tudo, tá ligado? Tudo que eu falo é num tom de zoeira mesmo, mano. É num tom de brincadeira. É por isso que eu faço vídeo pra internet, caralho. Sou otário. Pega a visão, rapaziada. Como tudo que eu falo é zoando, mano, eu tô falando sério. Independente da situação, independente do que estiver acontecendo, independente de qual for o assunto trocado, eu vou interpretar. Foda de falar hoje. Eu sempre vou fazer qualquer coisa e interpretar com alguma zoeira na minha mente. Tipo assim, eu posso estar indo tomar uma água tranquilamente. Quando eu estiver bebendo a água, eu vou estar lá. Essa aguinha tá molhada, hein? Porque minha mente, tipo assim, é meio... Se o cara estiver me xingando, eu vou responder ele na zoeira também. Ele vai até perder a pose de cabuloso que ele tava. Não, mãe, escuta aqui. Por que você não vai tomar no centro do olho do seu... Oh, meu Deus, vai ficar fazendo gracinha agora. CD de ser feio, né, meu filho? Pelo amor que você tem a Deus. Se tiver uma pessoa desabafando algum assunto sério comigo, eu vou interpretar na brincadeira e eu vou responder zoando. É capaz da pessoa ficar mais triste do que quando ela começou a contar. Ei, véi, aí, é esse tipo de coisa que fica mexendo comigo, sabe? Ah, mas você também na sua vida inteira nunca pegou um mestre no Free Fire. Ai, é por isso que você se foda. É... Aí depois aconteceu o que mesmo? É, então... Que nem eu tava te falando! Porque na minha cabeça o mundo devia funcionar assim, tá ligado? Eu acho que eu não tenho muito limite nas palavras, nessas determinadas situações. Fez sentido isso daí que eu falei? É lógico que tem um lado bom dessa parada de eu levar tudo na brincadeira. Tipo, às vezes eu quero jogar uma verdade na cara de alguém, só que aí eu falo com um tom de brincadeira, mano, que fica menos ofensivo, tá ligado? É uma estratégia muito boa, inclusive, se você quiser usar. Ao invés de você só jogar a verdade na cara da pessoa, você fala como se fosse uma zoação, entendeu? Aí tudo vai ficar mais leve, mano, sem braço. Ah, mano, te falar, você não tem nenhum desodorantezinho pra me ajudar aí, não? Tá, só que tá osso, é, meu. Desodorante, meu filho, desodorante. Só não vai ser capaz de resolver essa situação, não, sou. Você pede pra caralho. Que esse cara. Você que morreu alguém debaixo do seu braço, né, Shelly? Você tá tirando eu mesmo. Passa desodorante aí, meu filho. Vamos logo. Vou pegar o desodorante pra você ali, velho. Esse cara usou demais. Mas brincar com tudo também tem um lado ruim. E esse lado ruim pode ser bem ruim. Imagina se um dia acontece alguma coisa séria de verdade. Como que eu vou chegar e falar pra alguém e a pessoa acreditar em mim? É impossível, mano. Sei lá, e se um dia eu estiver assistindo televisão de boa e entrar um cara na minha casa? Cachorrinho bonitinho. Caralho, puta. Beleza, tô escondidão lá, né? Até aí tudo bem. Primeiro eu vou pensar em ligar pra quem? Minha mãe. Aí quando eu ligo pra minha mãe... Mãe, presta atenção no bagulho, mãe. É, o que que foi, eu acho que menino? Tem um cara invadindo aqui em casa, me ajuda, pelo amor de Deus, mãe. O que que eu posso fazer, mano? Aham, deve ter um cara assim, Gabriel. Caralho, desligou, mano. Eu tenho muito, muito, muito real medo disso acontecer, entendeu? Tô falando bem sério aqui agora. Sei lá, mano, vai que eu sofro um acidente, aconteceu alguma... Não, Deus me livre e guarde também, mano. Vai que acontece alguma coisa, como que eu vou chegar e avisar pro cara? Eu vou falar, corre, viado, quebrei o braço. Vai falar assim, quebrou o braço como? Enfiando dentro do seu cu? É esse tipo de resposta que eu daria, tá ligado, mano? Agora você pegou a visão. Complicado, mãe, é complicado. Mas também podemos usar isso ao nosso favor. Quando você tá com dúvida sobre alguma situação que é meio arriscada, quando você tem medo de alguma resposta... Não sei, vou dar um exemplo aqui. Supondo. O cara vai chegar na amiga dele porque ele tá querendo pegar a amiga dele, mas eles são só amigos, tá ligado? Você sabe como que ele faz isso sem espantar a menina? É uma situação de quê? Resposta duvidosa. O cara vai lá, como ele é da zoeira, ele é do... engraçadinho, ele vai lá e faz isso. É, então, como é que, tipo, que... É porque eu quero, tipo, como, tipo, é... Não, como é, como é que eu posso te falar? Fala logo! Você quer, menino? Chato, gaguejando, só tá com medo, porra. Fala logo. Calma, minha filha, calma. Vou falar agora. Ué, o que você acha, assim, eu e você e eu, a gente fica? O que você acha? Você é só amigo, meu filho. Não viaja em mim, não, pelo amor de Deus, senhor. Ah, eu tô zoando, minha filha. Eu perguntei só pra ver como é que você ia reagir, só. Ah, bobinho, você brinca demais. Não sei pra que ficar zoando isso tudo.
Você acha que eu vou querer ficar com você? Não viaja, não, só. Ai, ai. Aí, eu. Caralho, mas foi por pouco, viado. Quase que eu rodei agora, mano. Meu Deus. Mano, isso daí sempre vai dar certo pra qualquer situação parecida com ela. O bagulho é doido, velho. Rapaziada, agora eu tenho um assunto sério aqui pra falar com vocês, mano. Se você tiver gostado desse vídeo, se você tiver se identificado com alguma coisa... Falei que tá difícil de conversar hoje. Se você tiver lembrado de alguma pessoa que é mais ou menos desse jeito, já compartilha esse vídeo pros seus amigos no grupo do WhatsApp, mostra pra sua família, mostra pra geral aí que você conhece, entendeu? Vamos compartilhar essa porra. Deixa o like aí embaixo, tá ligado? Vamos tentar pegar aí 1000 curtidas com um dia de vídeo. Puta que pariu. Você que assiste meu último vídeo, toda quinta-feira aqui tem vídeo novo às 18 horas. Maratona os vídeos do canal aí, eu tenho certeza que você vai gostar muito de todos os conteúdos e garanto que todos são fodas como esse, tá ligado? Mas... menos. Tamo junto demais, rapaziada. Eu amo todos vocês. Fiquem com Deus. E até semana que vem. Beijo, um abraço. Tamo junto.